E aí, minha galerinha, beleza? Seja bem-vindo mais um vídeo em nosso canal ou canal do FGano Costa Som. Beleza, galera? Galera, no vídeo de hoje a gente vai estar ensinando vocês a fazer uma caixa de grave, né? Usando algumas chapas de papelão. Já deixei cortado aqui, tá? Mas vou estar passando para vocês aqui. A gente está com dois, né, alto-falantes. É 8 ohms, não marca a potência deles, mas com certeza de ser uns 20 watts, 15 a 20 watts, né? De você que ele é bem potente. E é o par, pessoal, muito luxo, tá? Foi comprado na Shopee. O pessoal até me pediu o link, já cacei lá, acho que não sei se o vendedor parou de vender, não consegui ver mais. Tô achando que, não sei, que o pessoal tá com loja, pessoal, na Shopee, mas tem hora que vende, tem hora que sai do site, né? Parece que para de vender, sai a loja, tira a loja do ar. Não sei, mas a gente vai estar pesquisando para ver se a gente consegue achar esse vendedor que vendeu, o link desse vendedor para mim deixar para vocês. Mas se eu não deixar é porque eu não achei, tá beleza? Então, pessoal, aqui é o seguinte, aqui a gente está com a frente, tá? As divisórias da frente é onde vai trabalhar os nossos alto-falantes e vocês vão ver aí nas fotos como que foi feito o processo e tudo mais. A forma que a gente cortou o papelão, a forma que é cortado, tá? Para ficar assim, pessoal, a gente usa um esquadro, régua escolar, caneta e um estilete. E um pouquinho, 10% da nossa memória que Deus deu nós. Não é certo? Beleza? Vou medir essa parte aqui, pessoal, onde vai trabalhar os alto-falantes. Vamos aqui? Então, sem mais, sem menos, vai dar 10 centímetros por 10, tá? 10 por 10. Olha, 10 por 10, viu? Isso aqui é 10 por 10. Essa parte aqui, pessoal, é a parte traseira da caixa, tá? Parte traseira. Papelão reforçado, pessoal, olha. Papelão aqui é bem grosso, ele tem meio centímetro, tá? Então, seja, a largura aqui, pessoal, que vai ser a altura da caixa, 10 centímetros também, igual à frente, para não ficar desigual. Agora, como ele vai trabalhar por dentro desse aqui, ele já é menor do que esse aqui, tá? Mas mede 20, quase 21 centímetros, 20,7, mais de 20,5, tá bom? Esse aqui. Agora, pessoal, vamos medir agora os laterais da caixa. Como vai trabalhar assim, né? Olha, a forma que é, ó. Como vai trabalhar aqui, ó, né? Porém aqui, ó, vou estar virando essa parte aqui para cá para vocês verem. Essa parte pode ser a de baixo, né? Então, no caso, vai trabalhar nessa forma assim, pessoal, ó. Por cima dele aqui, ó. Que essa parte aqui vai trabalhar por cima aqui, tá bom? Olha, nem eu fazer, vocês vão ver que vai ser. Então, é isso aqui, pessoal, ó. Nessa forma aqui, ó. A gente já deixou riscado aqui, tá? E a gente vai medir aqui o papelão, tá? Medindo aqui da 14 por 10 também, igual a parte traseira. Somos, tem uma chapa que é menor aqui, né? Essas aqui são por igual, né? Essa daqui é a mais menor no comprimento aqui, porque essa aqui vai trabalhar por dentro aqui, vai trabalhar por dentro, porque a outra parte vai vir aqui por dentro, que é essa parte aqui, pessoal, vai vir aqui, ó, por dentro, parte traseira da caixa, tá bom? Aqui um alto-falante e aqui o outro falante, tá? Os dutozinhos os dutozinhos a esquina aqui, né? Então, beleza, tá aí. Vocês viram aí, né? Que a medição aqui foi... Cadê esse aqui, pessoal? Esse aqui é maior. Que nem 14 por 10, né? Esse aqui é menor. Esse daqui é 13,5, tá? Tirei meio centímetro, que é a grossura do papelão, que nem eu falei para vocês, que tem meio centímetros. Então, essas três aqui. Essa parte aqui pode ser pode trabalhar assim, ó. O outro aqui embaixo. Vai trabalhar embaixo aqui, esse aqui. Então, no caso, a caixa vai ficar tipo assim. Mas só que, porém, esse largo aqui, ó, tá? Esses daqui trabalha por dentro aqui, né? Esse outro trabalha a divisória aqui, tá? E da divisória aqui, pessoal, ó. A da divisória que tem aqui, vem essa parte daqui, ó.
Essa partezinha que nem vocês estão vendo aqui, ó. Vai ser feita assim, tá? Não sei se está dando para ver aí, mas se eu chegar mais para lá, vai ser montada a nossa caixa assim. Eu gosto de explicar, pessoal, porque o pessoal fica em dúvida, né? Vai ser montada assim, tá bom? E a chapa larga vem tampa todos dois aqui por cima, esse aqui e o outro lá do lado aqui. E essa divisória no meio, tá ok? E agora vamos deixar as medidas dessas duas partes aqui, que as outras eu já deixei. Tira print no que eu estou mostrando aí, viu, pessoal? 14, pessoal. 14 de profundidade, igual o daqui também. 14, daqui 14. Agora nós queremos ver o comprimento aqui. O comprimento, pessoal, sem mais, sem menos, 21,6, tá? Pouco mais de 21,5, tá bom? As duas chapas. Agora, os cantinhos, né? Os quebra-canto da frente, ó. Vai trabalhar só na frente, e por dentro não vai atravessar e nem vai trabalhar por dentro, só por fora na esquina. Então, cortei as chapinhas aqui, pessoal, 4 centímetros, tá? 4 centímetros. Vocês podem olhar 4 centímetros por 2,8, tá? Não é nem 3 centímetros, tá bom? Por que, pessoal, que eu cortei isso aqui? Essa parte aqui, pessoal, no papelão aqui, ele vai trabalhar na quina. Então, seja, aí, pessoal, olha, se não é o mesmo tamanho, aí, ó, mesmo tamanho aí, ó, viu? Ó, parece que é maior, mas não é, ó. Mesmo tamanhozinho aí para ficar tudo quinadinho, beleza? Então, pessoal, eu uso essa cola, tá? Tec Bond, modelo Tec Bond. É a Ultra Rápido. A Ultra Rápido dá uma super cola, tá? Muito boa. Para colar o papelão, para vedamento, uso bastante cola quente. Que são esses daqui que eu tenho aqui. Tem um pouco aqui, né? Certo? Né? Então é isso aqui que eu trabalho. Esse risco aqui, vocês viram que tem o marca-passo aqui, ó, para riscar lá, tá bom, pessoal? Então, pessoal, o vídeo de hoje era fazer uma caixa de grave para vocês. E já aproveitando aqui, já vou estar mandando um salve aqui para o nosso inscrito, fã do canal nosso aí, pediu um inscrito aí, né? É o nosso amigo Aloysio e Vilma. Da onde que esse pessoal é? Do Rio das Outras, Rio de Janeiro. Então, salve aí para você, Aloysio e Vilma, deve ser um casal, né? De Rio das Outras, no Rio de Janeiro. Um salve aí para vocês. E o outro, nosso amigo Alexandre Xavier, de Santo Antônio do Rio Grande do Norte. Salve para todos vocês aí. Desculpa se eu não falei muito beleza aí, mas é de coração, tá valendo. Pessoal, se você não for inscrito, se inscreva, compartilhe, ativa o sininho de notificações com as palavras todas, deixa seu like. E você que já é inscrito, muito obrigado, deixa um likezinho aí. Ah, e quero ver da onde que vocês... Deixa nos comentários aí de onde vocês estão vendo o nosso trabalho aí, está curtindo o nosso trabalho aí. Deixa nos comentários aí de qual cidade você é, da onde você está vendo o nosso vídeo aí, que é muito importante para mim. Eu fico muito agradecido de vocês fazer isso, beleza? Então vamos ao vídeo, vamos fazer a nossa caixa de grava aqui, né, pessoal? Vamos montar esse troço aqui todo aqui, porque tá ligado que não pode deixar, né? Vocês na mão aí. Acompanhe o vídeo aí, a forma que vai ser montado a nossa caixa, tá? Pessoal, lembrando vocês, vou fazer uma caixa simples. Não vou botar fitinha na beirada, não vou dar cabelo. Vou fazer ela simplesinho, só para vocês verem que vocês têm capacidade de fazer uma caixa de grave, tá? E a gente vai estar usando uma placa, decodificador MP3, uma coisa para poder tocar os alto-falantes, que eu não vou pôr na caixa, né, pessoal? Estou fazendo uma caixa de grave e a gente vai pôr outro equipamento para estar tocando aqui fora da caixa, tá bom? Não vai ser adaptado aqui nela não, beleza? Então, pessoal, acompanhe o vídeo para vocês verem a forma que vai ser feito aí a nossa montagem, linda montagem, e também ver a qualidade do som que vai ficar aqui nessa caixa de grave, beleza? Então, bora pro vídeo?